Animações de terrarinho português. Ah, eu tô aqui me deram na caverna de boa. Tô aqui com um amigo, né? Eu vou usar. Ai, velho, que nojo. Mano, tem alguma coisa ali, velho. Bora ver o que tem ali, mano. Mano, não sei, velho. Tá, acorda, porra. Bora ver se tem alguma coisa ali, velho. Mano, tá suspeitando? Vou botar uma tocha aqui. Nossa, velho. Caralho, velho, eu nem percebi. É só quebrar. Um baú, velho. Um baú dourado. Bora ver o que tem aqui, mano. Nossa, velho, tem, acho, a gente achou uma caverna de cristais. Nossa, velho, tem um cristal dourado, mano. Bora lá pegar, velho. Pra já, meu parceiro. Mas primeiro eu quero ver o que tem nesse baú aqui. Cristal. Que porra é essa, menor? Caralho! Caralho! Puta merda, velho, não saímos da safada, hein, velho. Se a gente não tivesse morrido. Um monte de bicho lá que apareceu, velho. O bioma dourado. Nossa, acorda, filho da puta, miséria do caralho. Aí, velho, vou ver que tem lá, velho. Ai, velho! Ai! Ai! Nossa, que esse cristal virou? Nossa, velho, o que, que é isso, mano? Me ajuda, miséria. Caralho. Vai, velho, ajuda. Nossa. Velho. Mano, é slime ali, velho. Ele ficou treinando slime. Socorro, miséria. Toizinho. Ai. Uma espadona resolveu. Ah, não, me vem meu. Ai! Com meu dragão, o que eu resolvo? Vai, minha poção de cura, toma aí. Nossa! Meu negocinho, vai! Nossa, agora tá amassando as grandinhas. Nossa, velho, é só correr, mano. Só correr dessas pequenininhas aí. Nossa, velho, tá spawnando as aqui, voa, mano. Que tá, beleza? Tá funcionando tudo, beleza. Mano, não sei o que fazer, né, velho. Aquela vez que a gente falou no Coimbi. Ah, já sei, mano. Tá, beleza, só aqui. Caralho, velho, eu tô preso, mano. Vai, ajuda aí. Ai! Corre, eu vou correr. Ai! Que miséria. Beleza, minha espada tá ali. Rebecca, um pouquinho de mel. O que você tá fazendo aí, cara? Tá, beleza, eu jogar isso daqui pra fora. Meu escudo eu resolvo. Tá, beleza, agora é só pegar minha espada e ir embora. Nossa, velho, socorro, mano, socorro. Ai, velho. Ai, não, mano. Nossa, caralho, velho. Toma aí sua espada. Vou precisar, velho. Tá, beleza. Mano, velho. Agora se tentar, mano. O meu amigo aqui não me ajudou pra nada. Toma aí, espada. Toma aí, meu parceiro. Tá bom, velho. Toma aí, tô chegando. Caralho, unicórnio de merda. Tá, beleza. Já tem uma aqui, mano. Tá, beleza. E agora é só ela vir. Tá, beleza, derrotei aqui ela. Toma aqui, slime de merda. Pum. Ô, oh, velho, cadê a espada, mano? Não tinha duas, velho? Como você falou que eu não já tinha uma, filho da puta? Pronto.